Bem, eu quero também dar um recado para você que é cantor, né? A Reviver Representações, que é uma empresa de suporte de divulgação, tá? Onde nós trabalhamos com os cantores, pastores, igrejas, empresas, onde nós damos suporte de divulgação do seu, da sua música, do seu singles, do seu clipe. Nós impulsionamos muito mais a sua divulgação em todas as redes. Além disso, trabalhamos com as rádios físicas, onde a sua música vai chegar também nas rádios, tá bom? Hoje é uma realidade também as rádios. As pessoas também estão ligadas nas rádios físicas, são as rádios FM, onde muitas pessoas trabalham, né? Quem trabalha com seu carro, quem está no trem, tá sempre conectado em rádios, né? Então nós trabalhamos bastante com rádio também, fazemos essa integração entre rádio, plataformas digitais, as redes sociais e as rádios web também que estão dentro da net, tá bom? Então se você quiser participar dessa família, desse projeto, é só você entrar em contato através do Zap Zap 021 99661 1326. Com mais de 28 anos nessa área de divulgação, por mais que foi na área mais física, mas temos muitos projetos e ferramentas dentro da internet que foi há longos anos preparando, né? Então você encontra isso também nas nossas redes sociais, né? A gente pode espalhar o seu banner em todas as nossas redes. São mais de 20 redes que nós temos aqui, entre blogs, sites, páginas de Facebook, muita coisa que nós adquirimos nesse período de anos, né? E com certeza já está ajudando. Um dos nossos irmãos que tem se destacado bastante aqui é a Midian Lima, né? Com a música Jó, nos procurou para fazer um suporte de divulgação e nós demos um suporte à gravadora. Não passamos nada à frente da gravadora, todas as ferramentas que a gravadora vai mandando para o cantor, nós vamos impulsionando em todo o Brasil, em todo o mundo, entendeu? Então é importante que você saiba. Então a música da Midian cresceu bastante, né? Se você entrar no canal da própria gravadora, você vai perceber que houve um crescimento maior na música. Um dos motivos foi esse suporte a mais. Então você pode ter esse suporte a mais para você crescer mais, tá? Aqui você encontra vários planos e conforme as suas condições de investimento, tá bom? Então se você tem, qual o teu tamanho de investimento, nós preparamos uma ação em cima do teu investimento e você